Olá, estou fazendo um vídeo de Red Dead Redemption e esse tananana nesse começo me lembra tanto aquela música de Velho Oeste que todo mundo conhece, mas ninguém sabe o nome. É, eu esqueci agora. The Good, the Bad and the Ugly, isso. Agora você sabe, tá vendo como meu vídeo serviu para alguma coisa? Como você está mais inteligente, agora você sabe o nome daquela música que você tanto queria encontrar, que todo mundo conhece, mas ninguém sabe o nome. Red Dead Redemption é um jogo de Velho Oeste, acho que deu para perceber, né, pela música. E tudo bem que não tá mais tocando, tá uns grilos aí, mas. É, eu acho que isso resume. Tem um antecedente, que é o Red Dead Revolver, só que ele é antigo, é um eufemismo. Eu não sei de quando é, na verdade, mas é muito velho pelas imagens que eu vi. Então, sem enrolar mais, eu já vou começar e é isso aí. For one, am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we helped the natives. Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven. But Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair. What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage. I never thought of it that way. Yes, they live like animals, but they're happier now. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only angels can fly, Jenny. No, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. I hardly think so, Jenny. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor. Which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class. Apparently. The Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. Bush, money isn't everything.
There are many things that money cannot buy. It seems that money can buy voters, though. What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other, and who let you worship in peace. It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, Jenny, it is confusing. But you only have to ask me if you need help. Indeed. Well, here we are, Mrs. Bush. Armadillo. Então, este protagonista é John Marston. Deixa o nome Jack pra depois. Um dia isso vai fazer sentido. Eu confundi. Jack é o nome do filho dele, tá? Mas eu confundi só um pouquinho. Então, esse é John Marston. Não teve uma fala sequer até agora. Veja só que tipo de protagonista ele é. Então, ali no trem, tava tendo um... Nossa senhora. Tava tendo umas conversas que eu acho que representam muito bem essa época de mudanças. O jogo se passa em 1911. Então... É uma época meio que os Estados Unidos terminava de colonizar o oeste do seu país. É o fim dessa época de Velho Oeste. E esse é o mapa do jogo, tá? O jogo se passa nessa fronteira entre Estados Unidos e México, que é Velho Oeste, cara. E ó, tá aqui em 1910, tá? Mas na verdade o jogo se passa em 1911, pelo que eu li. Então é isso. O típico saloon. You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake. I got the horses saddled up and ready out front. Muita gente se refere a esse jogo como GTA do Velho Oeste. Não. GTA com cavalos. Não. Opa. Eu não lembro como... Ai. É meio complicado de dirigir o cavalo, principalmente no comecinho, mas é costume. Só que faz tempo que eu não jogo. That's right. Ain't taking nobody up to the fort in a long time. Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying. Who said I was a decent fella? It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War. What kinds of soldiers around back then? Why'd they leave? Well, I ain't entirely sure. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I says, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an old serrated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but... Well, he ain't been friends for a long time. A câmera tá esquisita, ela tá muito longe, eu não lembro se era assim. Faz muito tempo mesmo que eu não jogo esse jogo. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long.
Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Oh, it was the marshal who hired me. Lee Johnson, do you know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide. I guess it's none of my business. That's right. Você acha que o cara vai explicar? Não, não, eu vim aqui para isso. Não, não é da minha conta, é verdade. Então, o começo é muito misterioso da parte do... I'm just chewing the dog, mister. That's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me, there's things you're better off not knowing. Quando vocês veem, o Marston não tá muito afim de explicar por que ele tá aqui. Damn coyotes! What a waste of good meat! Not far now, Mr. Marston. The fort's just over this hill. Listen, mister, this here is what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over. So I understand. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Devo dizer, essa deve ser a cena mais dramática do jogo inteiro. Nobody needs to kill anyone, Bill. You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Oh. Do I look like I need saving? Bill, please. They want to kill us all. I can help you. Well, you never tried to save me before. You only seemed to save yourself. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me. You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Well. Oh. Poor John. E pior é, eu não sei o que, que ele achou. Ai, é, bom, não sou só eu que vou ficar indignado. É, bom, então é isso. Acho que o jogo acaba aqui, né? Opa.
Ou não. You're alive. So it would seem. So, how do you feel? I don't know the polite word for it. I do. Stupid is the word we use around here. What were you doing? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. I'm sorry, madam. Should have left me there to die. Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county? To die, Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. I don't know. Huh. So what were you doing? Trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him. Long time ago. Well, what was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. Seen my hat? I have. And, what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills. Of course. And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. Então, essa Bonnie é filha de um rancheiro. Acho que eu diria que ela também é rancheira. E os dois são os donos desse rancho. E você viu a cara de preocupação dele, né? Quando ela falou, ah, custou $15. Então, o dólar tinha um valor muito, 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 muito mais alto nessa época. Uma cirurgia foi $15. Cara. Isso porque, se eu não me engano, os médicos dessa época, eles faziam preço e meio que eles gostavam de ter dinheiro, né? Então, mas eu não sei dizer exatamente quanto o dólar valia em relação a hoje. Figured it's about time I started paying back that $15. I sure can use an extra pair of hands around here. Let's see if we can get you back in the saddle. Aí, como vocês podem ver, o jogo tá todo em inglês, porque ele é exclusivo de console. It's also where we lock up good for nothing outlaws such as yourself. I'm happy enough with my current quarters right now, Miss McFarlane. I picked out a fine horse for you. Let's make a tour of the ranch so you can get your bearings. Is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Leave your car in there. Uma coisa que eu gosto muito nesse jogo é como ele parece vivo. And here's the corral. This one's enquanto ele parece morto. What do you think? I'm no expert, but
It certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Minha senhora, tu és preconceituosa. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished. Bringing in all sorts of new folk like yourself. Is that such a bad thing? Change is only good when it makes things better. That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. Come on, boy! And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaint from me, Miss McFarlane. Vocês entendem, né, o que eu quero dizer com... É, o jeito que esse jogo parece morto é o que faz ele parecer tão vivo. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Mr. Marston. Miss McFarlane. Remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line this evening? Sure. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us. Parece tão frio de noite nesse jogo porque, né, deserto é gelado de noite. Não é um deserto, mas ainda assim tem cara de frio. Let's go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again. Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition... Opa, achei que isso ia mudar a câmera. Que eu tô achando muito esquisita a câmera. We should make quite a team. Opa. Eu acho que não tem como mexer na câmera. I don't believe it. Those damn rabbits are back. Give me a hand with them, will you? Opa. Como que desmonta mesmo? X. Não. Y. Tá. Get your rifle out. It's about time these little thieves met their maker. You're better at shooting rabbits than outlaws, I see. E sim, eu uso mira automática, porque eu não sou tão bom nisso. Tadinhos dos coelhos. Ah, sim. Tá, acabei de confirmar. Eu tive que pegar a caixinha do jogo, porque... eu tô jogando o jogo que eu tenho a versão do ano. Então, acho que ele tá com todas as DLCs. Por isso que às vezes a arma começa a brilhar. If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city, become a lady of leisure. Coyotes are back! Can't afford to lose any more livestock! Kill
Porque tem uma DLC que, se eu não me engano, dá textura dourada na arma. Então é por isso que do nada minha arma começa a brilhar. Dá pra ativar e desativar. Eu tô ativando e desativando toda hora. Porque eu não lembro como ativa barra desativa. Aí acaba que eu tô apertando coisa e do nada ela muda a textura. Cadê? Come on, I'll show you the way to your room. Ah, pra você tem esse sistema de medalha de bronze, prata e ouro. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come in. Into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarlane. This is you, Mr. Marston. Então, como no GTA V tem essa coisa de medalha de bronze, prata e ouro, dependendo das coisas que você conseguir fazer na missão. E infelizmente, uma das coisas para essa missão era não deixar os coiotes pegarem nenhuma galinha. Então, eu vou tentar dar meu melhor pra conseguir ouro, mas não prometo que eu vou conseguir em todas as missões. Então... Eita, que é isso? Eu apertei pra trocar de roupa, não. Esse jogo tem algumas estatísticas que vai precisar de um tempinho pra me explicar. Por exemplo, essa coisa de honra. Tem uma cidade que é cheia de bandidos e se você for lá com pouca honra, o pessoal vai ficar, opa, é um de nós. Mas se você for lá com muita honra, é capaz de você começar a ser atacado. Mas nas outras cidades, na maioria das cidades, quanto maior sua honra, mais você vai ser respeitado na cidade. E por aí vai. Então eu vou fazer mais uma missão aqui. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarlane. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Good. Come in, come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Well, I apologize if I seem to be prying. And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect for you. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you can't ride, Mr. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. All right, I'll show you how we ride around these parts. Esses assobios do nada nesse jogo é tão climatizante. E olha isso, luz elétrica, cara. Um monte de gente disse que não existia eletricidade nessa época, vai se ferrar.
Se não me engano, desde que existe geladeira, existe eletricidade. On the count of three. Three, two, one. E geladeira, acho que é de 1850. Go! I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland. Mas claro, em muitos lugares a eletricidade era rara. Por isso é impressionante ter poste de luz elétrica ali. Sabe o que é interessante? Vocês notaram que o checkpoint da corrida, ela desafiou ele pra uma corrida porque ela acha que ele não sabe cavalgar. Ela achava que eu não sabia atirar, ela achava que eu não sei andar de cavalo. É uma preconceituosa. Are you saving the best for last? É meio complicado correr nesse jogo a cavalo, porque eu vou dar uma explicada agora, vou aproveitar para explicar um pouco o HUD do jogo. Aquela barrinha azul ali é a estamina, a energia do cavalo, e se ela esgota, o cavalo te joga para trás e sai dando coice, ou sai correndo de você, enfim. Então você não pode deixar a barra baixar muito. E quanto mais tempo você fica com um cavalo, mais essa barrinha aumenta, porque ela não está enchendo completamente. O cavalo não está no seu potencial máximo. Mas se você ficar por bastante tempo com um cavalo, você meio que vai treinar ele, e ele vai começar a ter mais energia para correr. E essa rua, se você tem que andar na rua, o cavalo vai mais rápido se você for na rua. Se for no mato, o cavalo vai mais lento. Aquela barrinha vermelha é a habilidade de Dead Eye. Que, opa. Como eu posso explicar? Muita gente chama de Bullet Time. É quando você vai mirar, vai pegar, assim, vai mirar, o jogo fica em câmera lenta. Mas tem três fases dessa habilidade. Por enquanto tá na fase 1. Mas com o tempo você chega até a terceira fase. Mas por enquanto é só isso. Ele só deixa a câmera lenta. Fica bem mais fácil de mirar, principalmente se você tá no modo mira livre. Eu não tenho audácia de jogar no modo mira livre. Mas ainda assim é uma diferença e tanto. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. I'm sure he could help you deal with that nice Mr. Williamson. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think best, Mr. Marston. Essa coisa de fama, eu não, até hoje eu não sei pra que serve, mas ela enche. E vejamos. Acho que vou fazer mais uma missãozinha. Só mais uma. Ah, Mr. Marston, how are you? Good, Miss McFarland. How are you? I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Of course. You can take the reins. It wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Take the reins, Mr. Marston. E ela tá sempre cutucando ele, fazendo essas zoeirinhas com ele. Seria terrível um caçador de recompensas como você ser dirigido por aí por uma mulher? Acho que eu tropei a galinha. So do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's a relief. Perhaps there's hope for you yet. I wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about. A peculiar outlook. I can't really say I understand you. Só um segundo, eu acho que esse caminho tá... Ah, não, ele tá certo. Opa.
I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. I just know there are two theories to arguing with women, and neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. Eu amo as conversas deles. A Bonnie é a minha personagem favorita nesse jogo. Além da família do Marston. I think it's kind of funny I found you dying on the side of the road and now you're driving me into town. You have a strange sense of humor. Well, you must admit, it's an unusual start to a friendship. I didn't realize we were friends, Miss McFarland. Oh, please. Now who's being funny? Listen, I know that business with Williamson is your business, but I don't know. You've been good to us, and I don't think you're a bad man. A little stupid, perhaps, but not rotten. I just worry about you gallivanting around these parts like you're some kind of deranged bounty hunter. Like Paul always says, don't go waking snakes. I appreciate your concern for us lesser mortals, Miss McFarland. I really do. And if there was any other way out, I'd take it. I can assure you of that. Eu tô indo lento assim porque eles têm mais coisa pra falar. E eu quero que dê tempo pra vocês verem tudo. You never did tell me where you live. I have a small holding up in Great Plains. A farmer? Yeah, and I'm the Queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens? Only been at it 3 years or so. I guess I'm kind of new to it. You're telling me? So who's looking after this farm of yours right now? Uncle. Well, he's not my uncle, as far as I know. Just an old dog who's as lazy as a lizard on a hot day. The kind of fella laboring under the delusion that age brings wisdom. Sounds like the perfect person to leave in charge of your entire livelihood. We go way back, and I didn't have a lot of choice. I'd be getting back there if I was you. That's what I'm trying to do, miss. Eu já falei como a Bonnie é minha personagem favorita, então. O jeito dela de falar, de dar essas cutucadas no John. Bom, agora eu vou dar uma acelerada, né? Porque já terminou o diálogo. Nossa, aí. Nossa, eu vou dar drift. Mas o quê? So this is Armadillo. Manhattan it is not. But it does okay for us. The most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. The first one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. I'm sure you shall. The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Meet me in front of the general store when you're done. Então essa é Armadillo, a cidade que a gente vai passar boa parte do nosso tempo nesse primeiro ato. O jogo, esse jogo pode ser dividido em três atos. Ok, ele falou que ele tem cintas elétricas estocadas para caso eu queira perder peso. O quê? Senhor, tu me pareces um charlatão. Se me permites o comentário. Parece um Freddie Mercury, mano. Olha esse bigode. O cara... Ai, ai. O cara que acabou de... Alguém aqui na rua falou que tá pensando em comprar um automóvel. Eu amo essas coisas que você ouve por aí, as pessoas falando. Por isso esse jogo parece tão vivo. E olha, já encheu o carro. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Try not to get yourself shot. I won't be around to save you this time. E sim, você ouviu certo. Eu chamei a carroça de carro, tá? E provavelmente eu vou chamar ao longo da série, porque na época, pelo menos eu acho, porque eu li no livro do Sherlock Holmes, o Watson falava, a gente pegou um carro. E, né? Então, se eu for falar do carro que nós temos como referência na nossa época, provavelmente eu vou estar falando automóvel,
E eu vou chamar carruagem e carroça de carro. Porque fica mais fácil do que ficar falando, diferenciando carruagem e carroça. Mas pra quem não sabe, carroça é a que tem, não tem teto, e carruagem é a que tem teto fechado. De nada. É, então é isso. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe o vídeo para seus amigos e inscreva-se se não estiver inscrito. Muito obrigado por assistir.